Eu, quando alguém me manda arrumar um emprego. Felicidade, hein? Por quê? É que eu sou muito novinha. Novinha? Eu gosto de novinha. Será que pode? Será que tá liberado já? Acho que já. Será que já pode? Gozar? Já passou da meia-noite, né? Ah, então... Tá vendo? Cara, a Lendinha sempre sabe das coisas. Se já passou da meia-noite, já pode gozar. É por isso que eu jamais fico em live além da meia-noite, porque aí significa que o sexo tá liberado. E se o sexo tá liberado, pode ser que apareça gente no chat que faz sexo. Eu sou intolerante com gente que faz sexo. Eu não quero ser amiga, eu não quero ser colega, eu não quero nem ser a streamer que gente que faz sexo assiste, tá ligado? Gente, coitado dos lobos, né? O que viraram? O que viraram? O que virarão, gente? Caralho. Pô, sério, de verdade. Respeito. Respeito todos que têm animais feios, né? Por exemplo, o Duff é muito feio. Olha isso. Vai falar que isso aqui é um latido? Olha quem fala. Não, eu não falei que eu era bonita. Tem que parar com essa situação das pessoas nunca poderem ser hipócritas. Ah, porque pra você chamar alguém de feio, você tem que ser bonito. Por quê? Então eu teria que ser um cachorro também, né? Que aí eu já não sou. Mas, por exemplo, nesse caso... A mãe do Edu pode julgar, então. Que ela é cachorrona? Acho mó cringe não ser hipócrita. É, vocês me chamam de feio todo dia. Eu duvido muito que todos vocês do chat sejam lindos. É bem difícil, na verdade. Eu duvido que alguém do chat seja lindo. Uma pessoa linda no chat. Não vale mulher. Não vale mulher porque mulheres todas são. Agora... Pô. É, vamos fazer a avaliação de Instagram. Se uma pessoa desse chat for bonita, eu nunca mais abro live. Pov, você é seus amigos, quase mata uma criança em um brinquedo. Pô, não tinha um amigo alfabetizado no meio? Banana! Precisa... Por favor, sente na Glock. Todo seu desejo eu realizo. Caralho, qual é, filho? Isso aqui dá um... Isso aqui dá um torcicolo legal, tá? Por favor, sente na Glock. É, quase matou a criança e matou o português, de fato. Aí, já entra no, na questão da hipocrisia também, né? Ah, bolinha, mas você fala igual. E daí? Só por isso eu não posso usar os outros, falar que eles são analfabetos? Ah, mas você fala largatixa. E daí? E por que tá com os olhos vermelhos de novo? Eu tô fumando maconha, mãe. Tá chorando com mulher de novo? Ah, não, mas é maconha, tá chorando com mulher de novo? A minha mãe... É porque, assim, quando eu comecei a fazer live, fazer vídeo pro YouTube, a minha mãe não acompanhava as lives. Mas eu tenho certeza, se a minha mãe soubesse que eu tive que fechar a live na luta do Madara com o Gai, de tanto que eu chorei, achando que o Gai ia morrer, ela me arrebentaria. Ela me daria tanta porrada que eu ia sair sem dente da live. Que eu já tive que sair, né? Que eu passei mal. Passei mal! Minha mãe me arrebentaria, com toda certeza. E eu não vou nem poder falar que ela tá errada, né? Não que eu apoie a agressão. Mas eu não... Enfim. Eu num rodízio... Não vamos falar mais sobre isso, tá bom? Eu num rodízio, depois de já estar satisfeito e continuar comendo só pela força do pobre que habita em mim. E não saber quando vou ter outra oportunidade. Olhe só pra você. Nem está consciente e continua empenhado em mostrar ao mundo o que pode fazer. Existe rodízio vegano? Eu tô repensando meu veganismo agora que eu não posso comer iogurte de banana com mamão. De resto, tava tudo tranquilo. Mas, porra, não tão liberando nem o iogurte de banana com mamão? Assim não dá pra continuar. Como pode? Como pode pessoas serem veganas e sobreviverem sem iogurte de banana com mamão? Tão mentindo. Tão mentindo. No off, eles tomam esse iogurte. Você já provou. Vocês no chat, Viana, você já provou? Você é uma grande vegana, você é uma gigante vegana. Toma logo seu iogurte, tá tudo bem? Professor, é por isso que x igual a zero. Eu no fundo da sala com as duas únicas canetas que eu tenho. Moleque, teve um dia que foi o dia que eu descobri que eu realmente era uma inútil. Porque, tipo assim, é igual uma pessoa viciada que ela fala assim: não, eu fumo crack todos os dias. Mas se eu quiser parar de fumar crack, eu consigo parar de fumar crack. Era eu na escola. Eu falava, não, eu não sou burra. Eu só não quero prestar atenção na aula. Aí teve um dia que eu resolvi que eu ia prestar atenção na aula. Eu era um professor de história que ninguém gostava dele. Eu sentei na primeira cadeira. Moleque, passou 10 minutos. 10 minutos que eu tava me concentrando no que ele tava falando. Os 10 primeiros minutos, eu tava escutando o que ele tava falando. Eu não tava raciocinando, mas eu tava escutando. Passou 10 minutos, eu só percebi quando acabou a aula que eu não prestei atenção em nada. Eu sentei lá na frente só pra poder prestar atenção. Depois de 10 minutos de aula, eu percebi no final. Tipo, ah, acabou a aula dele. Eu fiquei, caralho. E eu não tava conversando com ninguém. Eu só sou incompetente, tá ligado? Eu tava sozinha lá na frente, sozinha. Eu falei, não, eu não sou burra. Eu não sou burra. Vou prestar atenção na aula. Moleque, não consigo. É igual, tipo, quando eu vou ler livro. Caralho, eu pego o livro, leio a página inteira. Eu li cada palavra, eu não entendi nenhuma. Eu tava lendo, o meu cérebro tava... Sim. Parabéns, caramba.
Cara, você sabe ler. Aí chega no final, não absorvi nada. Aí eu volto de novo. Leio a página de novo. Era assim que eu estudava. Aí eu chegava pra fazer a prova, tirava 2. A pessoa falava, ah, não estudou. Não era isso. Eu li 15 vezes a página, mas eu não entendi nada. Nenhuma palavra armazenou no meu cérebro. Aí eu descobri que eu era burra. Aí falei, meu Deus, como é que eu vou ganhar dinheiro na vida? Falei, vou reagir a meme. Que minha mãe vai arrebentar ele, ela tá até com chinelo. Quem mandou a tatuagem escondido? Quem mandou? Estragar. Esse aqui a gente já viu, tenho certeza. Quem mandou? Bem feito. Ainda tá de casaco no calor. Não, ou seja, tá vendo que ele fez cirurgia. Ele fez cirurgia, ele fez tatuagem. Tira esse casaco que eu quero ver. Tá falando, Ana Clara falou que você fez tatuagem. Eu falei que você fez tatuagem, você fez tatuagem. Tira esse casaco aí que eu quero ver. Posso falar? Ele é tão burro que ele esqueceu de me bloquear nos status. Aí eu vi que ele tinha se tatuado. Que garotinha sem vergonha. Véi, papai, esse lugar que eles moram é meio bizarro, né? Parece aquele... Sabe o Corra? Parece aqueles bairros, assim, esquisitos, de lugar que mata gente. Cara, pra caramba. O Salafrário é você. Tira o casal que eu quero ver se tu home. Ah, é verdade, os Estados Unidos. Era isso. Lugar esquisito, lugar que mata gente. Era onde eu queria chegar, só que eu não tava conseguindo raciocinar. Pior que é exatamente isso. Não, eu fiz um bagulho da Bíblia. Eu fiz um bagulho envolvendo a Bíblia. Eu te falei? Bíblia. Dá pra gente falar? Então vamos lá ver. Pega esse outro chinelo aqui, mãe, pra bater. Não, já tá. Rio de Janeiro. Mas é que aí que vocês estão enganados. Eu tô falando exatamente, especificamente, de um lugar assim. No Rio de Janeiro, você pode morrer em qualquer lugar. Agora, esses lugares assim, é tipo Estados Unidos, que vai aparecer um serial killer, vai te enfiar dentro de uma van e ele vai te matar, tá ligado? Tem um aqui que eu vou arrebentar. Olha lá o tanquinho dele, safado. Vou falar melhor. Lugar de gente que fede azedo. Não tô falando... Desculpa. Porque, né, a partir do momento que eles moram aí, parece que eu tô falando deles. Mas não sei. Não sei, não sei explicar. Olha lá. Olha o tamanho da tatuagem. Eu não acho que eles... Pedem azedo, não. Pedro, tu tá de sacanagem, olha o Pedro. O que, que é isso? É o inimigo? É, não, é isso. É o inimigo. Quem mandou você fazer isso? Arrebenta ele, mamãe. Pedro, isso não, Pedro. Eu tô trabalhando. O cancelamento perseguindo nossa R-bolinha. Mas eu, Fedo? Azedo. Eu não sei o que, que tem tão de ofensivo de falar. Nossa, esse lugar tem cara de gente que fede azedo. Eu feda azedo. Eu poderia morar aí, então. Arrebenta ele, mamãe. Arrebenta ele. Vou fazer bastante barulho aqui pros vizinhos verem aqui. Gente, cara, por que tu fez arrebenta ele, mamãe. Que da igreja isso aqui? Que da igreja, pai? Que da igreja? Não é tigre? Tigre. Mãe, tigre. É, leão, tudo, garoto. É tudo felino. Leão. É coisa de dentro. Tigre e leão é a mesma coisa. A diferença é que o leão tem juba. Cara, o leão é o tigre de cabelo grande. Mesma coisa. Mano, nem fodendo, mano. Eu vou até gravar aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver, mano. Tá bem aqui, ó. Tá repreendido, mano. Ó o que que tem aqui, mano. Ai, mano, tô até com medo. Você é um monarca dentro da geladeira. Mano, não acredito não, mano. Olha, quebrou até a vassoura, mano. A sua mãe. Não, eu já tenho outra opinião. Eu acho que é novamente o Mamãe Falei. Ele vai sair dentro da geladeira perguntando. Alguma loirinha pobre por aqui? Deixa eu ver. Ai, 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 meu Deus do céu, mano, acredito. Eu achei minha carteira de trabalho. Tava lá na mesa do Breno. É que a mesa do Breno tava tão bagunçada que tava escondendo a minha carteira de trabalho. Gente, coitado, não tem uma assinatura nela. Tadinha. Não tem uma assinatura nela. Mano, não é difícil de entender. TT, Twitter, TTK, TikTok. Mano... Não é difícil, mano. IG, Instagram. DC. TT... Calma, gente. Calma, calma. Calma, meu. Perdi. Não é difícil de entender. TT, Twitter, TTK, TikTok. Por que, que toda palavra que ela fala termina com R? TT, TTK. IG, Instagram. DC. Quer namorar comigo? Eita, pega! Vai tá bom aí, mano. Carioca? Não, desculpa, gente. Vamos ser sinceros, nem vocês acreditam no que vocês acabaram de falar. Vou colocar o vídeo de novo, tá bom? Nem vocês acreditam no que vocês acabaram de falar. Difícil de entender. TT, Twitter, TTK. Twitter! Perdão. Nós, cariocas, não estamos ligados a isso aqui, tá bom? Ah, cara, é de Jesus Cristo. Cara, é por isso que não vai ter lugar pra gente no céu, cara. Não vai ter, não vai ter como. Caralho, cara. Vamos falar a verdade? Ele é o bichão. Não tem jeito. O admin do server, ele é bizarro. Juro, o que passa pela cabeça de uma pessoa, tipo, ah, eu tô aqui, né? Nada pra fazer, 4 horas da tarde, segunda-feira. E se fizesse uma edit de Jesus Cristo no TikTok? Diretamente com ele. Feijão. Feijão, dá o papo. Tu se considera assim, preto, branco, outras cores? Pretinho, bar mesmo, baixinho, pretinho, pra hora. Tu que é branco, pô. Que isso, moleque? Sou pardinho, gostei de azeite. Ah, o...
gastou assim no azeite? Pô, mas na escravidão, tu estaria batendo ou apanhando? Tu estaria apanhando pra caraca. E ela te gastou. Ah, cala a boca, Rafael Portugal, lerdão. Pô, nada a ver, mano. Parece o Elizinho. Muito igual. Muito igual que nem. Quando o traficante ainda não tem certeza da traição. Gente, ela parece uma alienígena. Até que assim não ficou ruim, não. Ela jogando de ladinho assim não ficou... Assim tava horrível. Esse ângulo aqui não favoreceu, infelizmente, a diva. Parecia que ela tava carregando uma criança na cabeça dela, no crânio dela. Nunca na história... É, de ladinho é muito pog, né? Desse país se ganhou tanto dinheiro no tigrinho. O tigrinho tá pagando muito, só ontem. Gente, vamos falar a verdade. Tá liberado divulgar o tigrinho? Pouco se fala sobre isso, né? Já tá liberado? Tem. Eu ganhei 5 mil reais e comprei... Tudo de cachaça. Queria ver se quando o Bolsonaro tava no poder, alguém ganhava. Eu acho que já tá liberado, já não deve dar mais cadeia, né? O pessoal já não liga mais, ninguém mais tem dinheiro pra apostar. Acho que esse é o momento certo. Corinthians!